eu me tornar Hokage. Aconteça o que acontecer, eu não vou morrer. Fala, pou, e aí galera do YouTube. Aqui quem fala é o Vinícius Matheus e hoje eu trago mais um vídeo aqui pro canal VM Game Droid, galera. E bom, galera, desde já, deixe o seu like aí que é muito importante, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e não perca mais nenhum vídeo, beleza? Desde já eu desejo a todos vocês um feliz ano novo, um próspero ano novo. Ainda vai ter o último vídeo aí de 2018, então fica ligado aí no canal, me siga nas redes sociais e sem mais delongas, mais um episódio aqui da nossa série, beleza? Bom, pessoal, iniciando aqui eu tô com o Sasuke, vamos realizar aqui uma missão. Eu resolvi, pessoal, tá deixando aqui nos episódios da série só as missões mais importantes, ok? Então a gente vai fazer aqui as missões mais importantes e vai trazer as gameplays aqui pra vocês, beleza? Essas missões secundárias vou estar cortando do vídeo e vou deixar só as missões top, as batalhas da hora, beleza? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo, cachorro? Fala galera, você já ouviu falar no aplicativo OneFootball, o melhor aplicativo de futebol da atualidade, beleza? Onde você vai ficar por dentro de todas as novidades, gols e transferências do seu time, beleza? Então baixa já o aplicativo OneFootball, vai ser o primeiro link na descrição, confere aí o melhor aplicativo para você conferir as novidades do seu time e da sua liga favorita, beleza? É isso aí, sem mais delongas. E beleza, mano, coloquei o Narutinho pra tá batalhando agora, porque os poderes do Naruto é mais da hora, né, pessoal? Então vamos lá, Narutinho vs Kakashi, se liga só. Eita, preula. Soltou os cachorros pra cima do Naruto, mano. E agora? Olha só, vamos atrás do Kakashi, mano. Eita, preula. Vamos ter que lutar com o cachorro agora, velho. Vamos lutar com os cachorros, tiozão. Olha só a trilha sonora do Mobile, como é top. Frenético. Mano, é muito cachorro, velho. Cachorro. Deixa eu matar Kakashi, é um monte de cachorro, meu irmão. Olha só. Matamos aqui os cachorros. Lá vem mais, lá vem mais. Vou dar ele rasengando os cachorros logo, mano. Já vamos tacar o rasenga nos cachorros, velho. Temos 4 minutos aqui pra estar destruindo os cachorros. Se liga. Kakashi soltou os cachorros aqui, ó. Eita caramba, tá carregando especial, hein. Já a gente vai fazer Ultimate Jutsu, mano. Olha só. Não acaba esses cachorros nunca, velho. Já tem mais cachorro, quer ver? Se liga. Tem mais cachorro aí, vou receber eles no Rasengan agora. Ah, não, não. Agora é o Kakashi, olha só como o Kakashi apareceu, mano. Vamos lá, Naruto versus... Ih, soltou os cachorros de novo. Mas vamos agora enfrentar o Kakashi, hein. Agora é freneticamente, Rasengan, Kakashi. Tomou bonito agora, hein, mano. Vamos matar os cachorros aqui, ó. Aí fazer aquele Ultimate Jutsu da hora, né, mano. Se liga. Kakashi tomou aqui, ó. Vida laranja aqui já do Kakashi. Toma, cachorro. Eita, tomei um Haikiri agora aqui, mano. Espada relâmpago. Tô destruindo os cachorros aqui tudo, velho. Olha só. Tá na hora do especial, será, mano? Fizemos Kage Burst aqui, ó. Dá não, mano. O Kakashi tem muita vida, velho. Tem muita vida. Cadê os cachorros? Opa. O cachorro veio me atacar aqui, ó. Tomei um Haikiri também, mano. Tá freneticamente aqui, ó. Pode fazer especial, né? Tá na hora. Não, não. Bora tirar mais um pouquinho de vida dele. Bora matar esse Kakashão agora, ó. Eita, pelo Rasengan. Tomou. Agora já dá pra fazer um especial, hein. Levanta, otário. Levanta. Vai tomar especial agora. Ultimate Jutsu. Ah, mano. Eu acabei errando o Ultimate Jutsu, velho. Pô, velho. Desatou o Ultimate Jutsu, mano. Rasengan. Vamos destruir ele no Rasengan mesmo. Mano, e tá da hora essa batalha aqui, mano. Muito top. Kakashi dá pé de ajuda dos cachorros aí, ó. Mano, o maluco tinha muita vida. Dá, não ia matar ele com especial ainda, velho. Tá carregando outro aqui, ó. Toma Rasengan, cachorro. Olha a minha vida ali, mano. Tem que me preocupar com a minha vida ali. Agora sim, Kakashão. Agora tu toma, hein. Agora tu toma, hein, velho. Modo história aqui. Agora o Kakashi tomou, mano. Se liga. Tomou uma surra aqui o Kakashi Sensei, mano. Narutinho mandou bem agora. Mandei bem. Fala a verdade, mano. Completamos a missão, eu acho, né, mano. Bora ver aqui. Vai ter aquele pequeno modo história. O treinamento do time 7. Muito top também. Bem show, bem da hora, pessoal. Se liga só. Aqui aquela fotinha tradicional, né? Aquela fotinha nostálgica do time 7, que Naruto, Sakura, Sasuke e o Kakashi. Mano, muito top também. Vamos aguardar aqui, ó. Beleza, eu acho que completamos a missão aqui, ó. Tudo certinho. Treinamento aqui dos caras. Tudo certinho, completamos a missão. Muito da hora, beleza? Bom, pessoal, vou soltar mais episódios da série aí frequentemente. É, faz 6 dias que saiu o segundo episódio e agora, depois de 7 dias, tá saindo aí o terceiro episódio. Vou estar trazendo durante a semana aí pelo menos 2 episódios da série do canal. Então é muito importante você deixar seu like aí, se inscreva no canal também e ative o sininho das notificações para você sempre receber os vídeos novos.